Hoje, pra cada kill que o meu irmão fizer aqui no Free Fire, eu vou comprar pra ele alguma skin rara. Tá tendo vários eventos aqui no Free Fire, galera, e pra cada kill que o meu irmãozinho conseguir fazer, ele vai ganhar alguma dessas skins, beleza? Mas pra isso ele precisa passar por um desafio, e um desses desafios vai ser o mais difícil de todos, que é me enfrentar o X1, mano. Então vem comigo, já deixa o seu likezão aí, demorou? Porque esse vídeo tá muito imperdível, galera, tá muito insano mesmo. Então lembrando que ele ainda não sabe que o vídeo de hoje vai ser esse, e eu quero ver muito a reação dele. Quer comprar gift cards pra recarregar aqueles gemas na sua conta? Acesse reidoscoins.com.br. Salve rapaziadinha, tudo bem com vocês? Eu sou o Trajadão e seja bem-vindo para mais um vídeo nesse canal aqui, onde essa figura linda e maravilhosa... Vem cá, cara. Olha esse cara, galera, o Cleitinho, e pra quem não sabe, isso que é o Pedro, é o mais conhecido como Cleitinho do Geladinho. Ele foi chamado para fazer um curso de modelo. Olha só a espessura desse menino, olha só como que o sorriso dele é encantador, olha só como que ele é cria, olha só como ele tem um... Olha só como que ele é malandrinho. Mano, dá um sorrisinho encantador pra encantar todas as novinhas que estão assistindo. Olha isso. Ah, garoto, como é que você chega... Se você fosse pra chegar na 10/10, Cleitinho, numa menina linda, do seu sonho, como é que você chegaria nela? Eu posso fingir que você é a menina? Aí você tá lá ele, né, boy? Aí você tá pegando pesado pro meu lado, né, boy? Oi, novinha maravilhosa. Se eu fosse a sua boca, eu daria um beijo. Oxi lá, ele nada a ver, doido. Mano, desse jeito, cara, comenta que o Cleitinho vai arrumar, vai ser nada, galera. Meta desse vídeo é 100 mil likes. Eita, 100 mil likes, meu filho, isso nunca vai chegar. Não, beleza, mano, 100 mil likes é muita coisa, mas vai, sei lá, mano, 2 mil likes, mano, 1.500 likes, tá bom demais, já vou estar feliz demais, então deixa o like aí, malandrão. Ó, é muito fácil. Eu tô vendo. Mano, não custa, não custa nada deixar o likezinho, galera, é muito simples, é muito rápido e, bom, se você curtiu o vídeo, se não, tudo bem, mano. Mas bem, galera, antes de dar continuidade pro vídeo, você está ligado que é delay, o videozinho do traje já tem que ter uma partidinha, então, mano, tamo caindo aqui em Bimazar. Como sempre, galera, tem que ter, sabe por quê, galera? Porque, mano, querendo ou não, galerinha, vocês gostam de ver umas balinhas aí do mano Traja? Porque eu sei que vocês não estão aqui pelo Cleitinho, porque o Cleitinho é boteco. Não, ninguém tá aqui pra ver você jogando, Cleitinho. Ninguém tá... Não, não. Ixi, rapaz, meu ping. Ih, rapaz, meu ping, 999. Meu Deus do céu, galera. Ah, tô lagado aqui, né? Se eu não pago internet, tá vendo? O wi-fi do vizinho, que isso que dá, velho. Brincadeiras à parte, galera, tamo aqui numa ranqueada, beleza? Do versus squad. Porque, mano, eu gosto de aquecer a mira antes de jogar. Porque o vídeo de hoje eu tenho um desafio top pro Cleitinho. Cleitinho, olha aqui, se prepara, porque o vídeo de hoje vai ser um desafio mega impossível pra você. Só que se você conseguir vencer, você vai ganhar um prêmio muito bom, mano. Como é que você não queria um prêmio desse, velho? Calma aí que eu já te explico o que que é, mano. Calma, calma, calma. Porque, mano, a pressa é inimigo da perfeição, beleza? E, rapaziada, eu acabei mudando a minha sensibilidade, mano. Eu troquei a minha sense. Eu não sei se ela tá muito boa, então tô nessa partida aqui também pra tá testando ela. Porém, até agora a gente não achou inimigas, mano. Mas se a gente achar um inimiga, a gente vai pegar e vamos testar essa sensibilidade pra ver se essa sensibilidade é boa, né, mano? Vamos ver se ela é boa ou se não é. Será que presta? Ô, louco, achei um novo futuro aqui na caixa de loot, mano. Ai, coisa boa. O que significa quando você fala inimiga? Inimaiga? É. Inimaiga, mano, é inimigo, tá ligado, galera? Só que pra mim não falar inimigo, tipo, eu gosto de dar uma zoada, então eu falo inimaiga, entendeu? Porque eu sei falar inglês. Inimaiga Earthrender. It's Rafer. Many Writer. Deixa o Riker, tá vendo aí? Você fala inglês, doido. É. Aí eu tô falando inglês, entendeu? Inimigo em inglês é inimaiga. Não, cara, inimigo em inglês é inimaiga, cara. Para, sai daí isso. Nossa, Skarzinha nível 3 é tributada. Quase que eu não gosto. Rapaziada, as armas que eu estou mais gostando de jogar na ranqueada depois dessa nova atualização é MP40 e Skarzinha tributada nível 3. Já vai nos comentários aí, mano. Não precisa nem pausar o vídeo, só descer aí, galera. E comenta, rapaziada, qual que é o seu combo de armas, arma de longa distância e arma de rush que vocês mais estão gostando de usar, beleza? Comenta aí, rapaziada. Como é que você adivinhou que eu tô de MP40 e Skarzinha? Ó o cara atrás de você aí, Cleitinho. Meu Deus, pinando tudo. É, eu já vi que essa sensibilidade tá ruim. Bota a música de suspense aí, mano, Traja. E vamos pra cima desses caras. Mano, é cara, é player mesmo, viu? Não é bot, Cleitinho. Toma cuidado. Toma cuidado que não é bot, Cleitinho. Não é bot. Vem cá, ele tá por aqui, ele tá por aqui. Tá por aqui, ele tá por aqui, ele tá por aqui, ele tá por aí. Tá aí na frente, ele tá aqui, tá em algum lugar. Se ele não meter o pé, né, rapaziada? Opa. Já sei onde ele tá. Ele tá aqui na frente. Tá aqui, tá aqui, tá aí. Aí, aí, com você aí, ó. Tá um tiro. Oxi, morreu. Oxi, eu tô lagado, mano. Toma essa, meu filho. Vai dormir um pouquinho, vai. Cai aí, capota e dorme, vai. Capota e dorme. Isso, a mimir, galera. Mano, eu tô tão lagado que vocês viram que eu deitei o cara. Eu amassei o maluquinho.
Só que o cara morreu depois de 1 milhão de anos depois, cara. Gelo, faz gelo, mano. Se tem cara, faz... Não, não usa não, não usa não, não usa não. Deixa eu te salvar, não usa não, não usa não. Guarda, guarda isso aí, vou te salvar, vou te salvar. A palha do cara deitou o Cleitinho, olha onde ele tá lá, ó. Ai, caramba, meu Deus, nossa, eu tô muito lagado, mano. Olha isso, mano, eu tô rilando, o kit não tá indo, ai, agora foi. Cara, eu tô muito lagado, velho, o cara tá na negativa, Mano, eu vou ter que dar uma relogada depois no meu jogo, velho. Porque meu jogo tá meio lagadinho, rapaziadinha, entendeu, mano? Olha o cara aqui já. Ah, olha aqui já, Dei capa nele, oxi. Ah, Garena, meu jogo tá lagado, Garena. Tomou 1 bilhão? Oxê! Oxê, eu não entendi nada! Eu não entendi nada, o cara... Mano, eu tô muito lagado, Cleitinho! Cleitinho, eu tô muito lagado, meu parceiro! Bem, galera, eu estou muito lagado, eu desisto de jogar ranqueada por hoje. Mas, Cleitinho, dá só uma olhada aqui. Mano, chegou alguns itens novos no Free Fire. Chegou, rapaziada, alguns eventos novos. E como vocês já sabem qual que é o vídeo de hoje, porém o meu irmãozinho não sabe ainda. Uau, olha só, mano, a gente consegue pegar um projeto de uma AC-80, mano. Eu sempre quis ter essa arma. Que mentiroso que ela chegou agora no jogo, seu mentiroso da bexiga. Mas enfim, galera, chegou alguns eventos como o evento da carga extra e tudo mais. Porém, Cleitinho, é o seguinte, mano. O quê? Cara, eu, pro videozão de hoje, eu quero te desafiar pra um X1. Pra quê, velho? Um X1. Só que é o seguinte, eu só posso usar M500 nesse X1. Só M500, mais nada. E é o seguinte, cada kill que você fizer, eu vou te dar uma skin rara desse evento novo aqui. Pra cada kill que você fizer, eu vou te dar uma skin do novo evento do Mano Mil Grau, galera. Que é alguma dessas skins, ó, vocês estão vendo? Eu sou Mil Grau. Lembrando que você só pode ganhar uma dessas skins, só desse evento. Só uma? Pra cada kill, cara. Se você fizer 2 kills, você ganha 2 skins. Se você fizer 7 kills, você ganha 7 skins. Vocês estão vendo, ó, que tem muita coisa, ó. Ó, lembrando que só vale skin, mano, beleza? Cara. Então já comprei a sala aqui, galera. Vou criar a sala. E lembrando, eu só posso utilizar M500. Já você pode usar qualquer arma. Menos 12 nova, Mag 7 e menos granada, beleza? Não vale granada também. Ai, vamos ver então, mano. Ele falou que vai ser fácil, então eu vou apelar aqui. Deixa seu likezão e comenta aí quem você acha que vai vencer esse X1, eu ou ele, beleza? Mano, eu não posso deixar ele fazer nenhuma kill, velho. Eu tenho que jogar muito. Bom, galera, beleza. Já comprei minha M500, vou comprar meu gelo, meu colete, meu capacete. Mano, eu tô lagado, velho. Isso que tá estragando, já reloguei, mas não adiantou, galera. Então, mano, vai ter bala que eu vou dar, não vai contar. Eu vou tomar dano e não vai contar. Enfim, vamos que é só bagunça, mano. É vídeo do Traja. Então, bem, galera, então já tá valendo já o X1. Beleza, agora eu acho que deu uma melhorada na minha net. Espero que tenha dado uma melhorada. Ai, nossa, capa de... Oxi, capa de 7-7 nesse cara de rato. Como assim? What? Como assim capa de 7-7, galera? Ai, caramba. Nossa, o cara já tá de... Caraca, mano, você tá de que arma, mano? Caraca, você não tem dó de mim não, né, mano? Você já tá com a arma pelona aí já, né, seu malandrinho? Eu sou muito malandro. Você é um malandrinho, rapaz. Você é um balandro, rapaz. Você é muito um balandrinho, rapaz. Vou te farpar. Você é muito um balandrinho, rapaz. Toma, toma. Não, beleza, galera. Esse vídeo aqui, mano, esse desafio vai ser um pouco difícil pra mim. Toma. Ah, agora eu ruxo. Dei capa, agora eu ruxo. Rapaziada. Agora eu ruxo. Ai! Meu jogo travou! Meu jogo travou, mano. O que é isso, Guarena? Cara, meu jogo tá muito bugado. Oh, eu não tenho muita essência de M500, não. Na verdade, eu não tenho nem um pouquinho de essência de M500, galera. Então, vai ser muito difícil isso aqui. Porém, eu não posso deixar ele fazer nenhum round, porque cada round que ele fizer, cada kill, ele ganha uma skin daquele evento lá, entendeu? Então, assim, eu tenho que dar meu máximo, mano. Poxa, realmente, eu não sei jogar de com essa arma aqui, né? Desculpa não, cara, eu não sei jogar de M500. Não sei, e eu tô sem sense, mano. Eu troquei a sense. Ai, caramba. Ai, caraca. Ai. Ai, caramba. Ai, carambinhas. Ai, carambolas. Calma. Não queremos cânicos. Ai, eu pinei essa bala, véi. Faz gelo aqui na cara do inimigo. Ah, tá correndo, né? Você tá correndo, né? Ah, por que você... Toma esse capa. Toma. Já toma esse gelão na cara aí. Toma esse outro gelo na cara. Agora rila um kitzinho aqui básico. Só o básico, minha tropa. Pode ir pá, é sim, viu? Ai! Ah, não, mano. Meu pai amado, rapaziada. Mano, eu não sei onde o Cleitinho tá. Não sei o que ele vai fazer aqui. Olé! Ah, não. Eu não posso pinar, mano. Eu não posso pinar, velho. Eu tô pinando muita bala de M500, mano.
Eu não posso pinar uma bala de 1500 não, velho. Eu tô pinando muito, rapaziada. Toma! Na cara! Na cara, doidão! Toma essa na cara, doidão! Aqui tá em cima! Toma essa na cara, doidão! Toma! Nossa senhora! Toma essa lapada! Que é isso? Pega essa lapada, fiote! Para de me bater, so! Pega essa lapada aí! Eu não vou deixar, eu não vou deixar você ganhar nenhuma skin! E eu vou colocar a skin na minha conta! Uhul! Não, Cleitinho, eu não terei aí, não. Se você não fazer nenhum round, mano. Ô, galera, vocês estão vendo que eu tô jogando recuado, mano. Porque, assim, se eu perder, mano, eu vou perder skin, cara. Então, vambora, galera. Já vou avançando logo um gelo aqui. Toma esse capa. Mano, capa de 70 de 1500, galera. O que tá acontecendo com esse jogo, mano? Na moral, velho. Ô, capa de 70, mano. Ó, você tá com a granada. Ó, não vale. Não vale, não vale. Não, eu tô vendo que é você. Não, não vale tá com a granada, mano. É sério, mano, não vale, não vale, é sério. Não vale granada, menor, não vale, meu nobre. Não vale granada, menorzinho. Não, mano, mano, não, não vale granada, menorzinho. Toma. Nossa, já me esquivei, já me esquivei. Já vou rushante, já vou rushante daquele jeito. Ah, o cara só se tranca, galera. Olha isso, mano. Ah, mano, ah não, velho. Aí jogar X1 assim é chato, né, rapaziada. Comenta aí, mano. Então toma, então toma. Então toma! Ah! Toma, toma, toma aí, ó! Toma aí, ó! Toma aí! Botezinho, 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 botezinho! Ó, parou, botezinho! Parou, botezinho! Ah! Oh, na moral, galera, eu só tô de 1500, o cara pode puxar as armas e ele tá perdendo pra mim. Comenta aí a sua nota de 0 a 10 pro mano Cleitinho. Comenta aí, mano. Comenta aí, velho. Ó, eu vou comprar duas carapinas só pra deixar nas costas, pra ficar bonito, tá? Não, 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 eu prometo, eu prometo. Não, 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 sério, não, confia em mim, confia em mim, confia, confia, confia em mim. É só pra ficar bonito nas costas. Não corre, não. Não corre, não corre. Ai, caramba. Não corre, não, Cleitinho. Não corre, não, Cleitinho. Não corre. Eita, rapaziada. Quem não vai correr o quê, rapaz? Quem não vai correr agora sou eu, rapaz. Corre, meu irmão, corre, meu irmão. Usa kit, mano, Traja. Usa kit, mano, Rosinha. Usa kit, Rosinha. Usa kit, Rosinha. Hila kit, Rosinha. Opa. Ai, achei que ele ia vir aqui, galera. Toma essa então, mano, Rosinha. Toma essa então, mano, Rosinha. Então bora, mano, Rosinha. Mano, bora, bora, bora. Ai, meu Deus, eu pinei as duas balas nele, galera. Mano, tô falando pra vocês que eu tô ruim, que minha essência não tá boa, família. Não vale subir em cima do celeiro, mano. Ah, mano, o cara subiu em cima do celeiro, mano. Ah, mano, não vale, mas eu não atirei de carapina, mano. Ah, não. Subiu em cima do celeiro, eu vou puxar outra arma. Eu vou pegar uma arma mais doutrinadora. Então tá, beleza, galera. Ele falou que eu posso pegar, então tá. Ah, já sei onde você tá já, mano. Toma aí, ó. Toma aí, ó. Toma aí. Ó, galera, eu puxei a MP5 porque ele subiu em cima do celeiro. E regras são regras, não podem. Então se as regras foram quebradas, eu também quebro. Cleitinho, quer dormir um pouquinho, Cleitinho? Então toma, toma essa. Ah, Cleitinho tá de Mag 7. Puxa arma aqui, não pode, Cleitinho. Não! Oh, eu falei que não pode Mag 7, véi! Eu falei, mano! Essa daí não é Mag 7! Eu falei que não. Mano, você tá me. Você não falou, mano, que não pode, eu lembro. Cara, você falou que. Mano, beleza, galera. Beleza. Vocês viram aí, né, galera? Vocês viram aí que ele me trollou, né, galera? Vocês viram aí que ele me trollou, né, galera? Vocês estão vendo que ele puxou arma que não pode puxar, galera. Então, mano, então. As coisas vão ficar muito sérias pra você. A partir de agora, brincadeira vai começar, tá? Não vou mais jogar de MQs, galera. Regras são regras. Quando elas são quebradas, eu também quebro. Então, vamos embora, então. Então pode pegar 12 nova. Pode pegar o que você quiser. Eu vou de cacá. Vou de cacazinha. Vou de cacazinha. Vou de cacá. Vou de cacá amassar. Pode pegar o que você quiser aí, mano. Pode pegar o que você quiser aí, mano. Pode pegar o que você quiser aí, mano. Pode puxar o que você quiser, arma que você quiser, aí você nunca vai me amassar, mano. Então bora, agora começou, galera, agora começou, galera. Agora tá valendo o verdadeiro X1. Toma aí, então toma. Então já toma esse X1. E pra ficar top, tchau, banderola. Toma essa, toma essa, mano. Tá, você ganhou uma skin, você não vai ganhar mais nada, que agora eu não vou deixar você ganhar mais nada. Nada, nada, seu safado! Seu cachorro piloto, você me trollou, rapaz! Meu Deus, o cara só sabe jogar com essa arma, mano!
Mano, como é que você pode? O cara só sabe. O cara só sabe jogar com essa arma. Essa arminha veio aí, mano. Arma roubada, cara, mano. Se eu pegasse o Mag 7, cara. Ah, já tá correndo, Cleitinho? Mag 7, quer dizer. Tá correndo, Cleitinho? Tá com medo, Cleitinho? Tá em choque? Nossa senhora, receba! E toma o bandeirão de novo! Pum! Só deixa o bandeirão. Ei, vem cá, galera, chega aí! Fraquinho ele, mano. Vem cá, chega aí, fraquinho ele, mano. Fraquinho. Vai ficar sem skin lá, ó. Vai ficar sem skin lá, ó. Você vai ficar sem skin lá, ó. Eu falei. Fraquinho, perdendo pro Mano Traja, né? Da ciência invejada, né? Ah, Mano Trajinha, né? Jogou mais de 2 anos. Ah, que é o Mano Traja, filho. Respeita. Joga mais de. Mano, para de tacar granada, mano. Joga eu sério, mano. Ô, joga sério, tio. É por isso que você... Mano, você só vai ganhar uma skin só, mano. Você não tá jogando sério, mano. Tá tacando granada aí, seu vacilão. Você não joga? Ah, não. Pera aí, então. Ah! Já sei onde você tá. Onde você tá? Tô indo aí agora. Te buscar. Tô indo te buscar. Vem cá, filhinho do papai. Vem cá, venha. Venha. Cadê você? É, pera aí, que agora eu não sei onde você tá, não, véi. Ai! Caracas, menor! Caracas, menor! Ai, menorzinho! Menorzinho! Ah, você quase... Você escapou, né? Você escapou, né, Cleitinho? Você escapou, né, Cleitinho? Mas você não se esqueça... Você não se esqueça de uma coisa! Que o Traja, ele é invencível! Tá lá, moleque! Foi, amassou, fiote! Não, parou! Ó, parou, cara! Tá bom, ele fez uma kill, então eu vou ganhar. Mano, rapaziada, o vídeo era cada kill, cada skin. Mas ele não fez. Mas ele fez só uma kill, então. Mano, você tem direito a uma skin só. Eu vou colocar lá no evento do Mano Mil Grave, você vai escolher uma skin só, cara. Tá. Mano, o cara só conseguiu uma skin, velho. Mano, na real, velho, você foi amassado com sucesso. Então tá, vamos aqui pro evento. Aqui. Cleitinho, você pode escolher uma skin só. Então, mano, você pode escolher a do Mano Mil Grau. A desse doidão aqui, ó. Desse maluquinho aqui que não tá carregando, né, Guarená? Nossa. Eu quero tá. A do Mano Mil Grau. Você quer a do Mano Mil Grau? Então, galera, vou comprar esse aqui do Mano Mil Grau pro Cleitinho. Tá lá, Cleitinho. Agora você tem o pacote do Mano Mil Grau. Vamos vir aqui em cofre. É, cadê pra gente poder abrir o pacote? Outros. Tá, vamos baixar aqui o pacote do Mano Mil Grau. Mil Grelson. A felicidade do cara, porque ganhou, mano. E olha que ele ganhou uma skin só, então, mano. Aí, Cleitinho, ó, coloquei e pronto. Tá lá, ó, skin do Mano Mil Grau. Chulequezão, tamo junto. Fica com Deus aí, falou e... Fui.